sete conceitos de marketing digital que todo mundo que tem uma loja virtual ou todo mundo que pretende ter uma loja virtual deve saber, deve acompanhar e deve aplicar no seu negócio para consiga gerar resultado. Caso contrário você não vai conseguir ter resultado com o seu negócio. Conceito número um: otimização de conversão. O que, que seria otimização de conversão? Primeiro conversão, né? Conversão é Quantas pessoas, das pessoas que entram na sua loja, quantas realizam compra, quantas convertem em compra? Então, conversão é de quantas pessoas entraram, quantas converterem em compra. Quando você analisa isso e otimiza a sua conversão, você consequentemente aumenta o seu resultado. Então, você entender da técnica de otimização de conversão é fundamental para você é, aumentar os resultados do seu negócio. E quais são uh, as formas de você otimizar a conversão? Existem várias formas de otimizar a conversão, tanto de atração de, de visitas. Né, qualificadas é, persuasão do seu cliente que entrou para você aumentar o número de vendas então existem outras aulas aqui na universidade de E-Commerce que a gente trata de todos os pontos que você deve saber para otimização de conversão o ponto da aula aqui é você saber que esse conceito de otimização de conversão é fundamental para que você consiga gerir um negócio de loja virtual conceito número dois que seria o conceito de copywriting o que, que seria isso é você criar chamadas e títulos persuasivos para suas campanhas para os seus anúncios né quando você tem a loja, você tem que divulgar essa loja. Seja em divulgação paga comprando anúncio, seja divulgação gratuita fazendo postagem no seu blog, fazendo postagens nas redes sociais. A questão toda é, quando você faz uma postagem aonde quer que seja, a chamada, o título dessa postagem, ela tem que ser interessante. Ela tem que causar curiosidade nas pessoas para que as pessoas cliquem e leiam aquilo. Somente dessa forma, somente as pessoas clicando e lendo que você vai conseguir atrair a atenção das pessoas, as visitas e consequentemente as vendas. Se seu Título for fraco, você não vai conseguir nem ter a atenção das pessoas. As pessoas, nem vão parar para ver o que você tá dizendo e, consequentemente, você não vai atrair ninguém para sua loja virtual. Então, você estudar o conceito de copywriting é muito importante para que você consiga saber como montar um título, como montar uma chamada que consiga convencer e persuadir as pessoas a prestarem atenção no que eu tô falando e, consequentemente, avançarem no processo de, de compra na sua loja virtual, te trazendo mais retorno. O conceito número 3 é um dos conceitos mais falados, né? Aí que é o SEO, que seria o Search Engine Optimization, que é você otimizar a sua loja para os mecanismos de buscas te encontrarem da melhor forma e te ranquearem também da melhor forma. Então você entender de SEO, entender. Como você otimiza a sua loja virtual é muito importante hoje para que você consiga ficar bem posicionado nos, me nos mecanismos de busca, principalmente no Google e consequentemente atrair mais tráfego, mais visitas para a sua loja virtual. Aqui na Universidade de Comércio também tem outras aulas, diversas aulas que falam de SEO em detalhes, né? Quais táticas, quais técnicas usar para SEO, né? explicando em detalhes para você aplicar na sua loja e já começar a gerar os resultados em cima disso. O ponto aqui é você entender que você precisa conhecer sobre SEO, você tem que estudar SEO, mesmo que não seja você que vá fazer, vá executar, você contrate alguém, uma agência, você tem que saber de SEO e de todos os outros conceitos que eu estou falando. Você tem que ter conhecimento deles para conseguir, inclusive, cobrar e saber se o que a, a, a agência ou o profissional que você contratou está fazendo da maneira correta, gerando resultado do jeito que ele poderia gerar. Um quarto conceito é de web design, né? Não que você precisa ser um web designer, entender da, da, das partes técnicas de web design, você precisa ter, entender dos conceitos que são aplicados no web design, de usabilidade, de Questão de, de layout também, né? de, de diagramação, o que, que é legal na sua loja, os elementos estarem dispostos para que você consiga ter um melhor resultado. Então, quando você consegue entender os conceitos do web designer, você consegue fazer teste AB, aplicar esses conceitos e entender se eles estão te dando resultado ou não, como eu falei anteriormente, por mais que não seja você que vá executar, né? Que vá ser um profissional, um técnico ou uma agência que vá fazer isso, é essencial que você entenda do conceito. Como um todo, para poder até conversar, interagir e contribuir com, o seu, com a sua equipe né, que está trabalhando para você sobre as questões que vão gerar mais resultado para o seu negócio. O quinto conceito é de social media, né? Que é um conceito hoje que todo mundo fala, das redes sociais, de como você aplicar as técnicas, estratégias e Dentro das redes sociais, extrair o melhor resultado possível, se posicionar, engajar as pessoas a, a, a interagirem com você e a partir dali você conseguir converter isso em visitantes e depois em clientes. O social media ele tem muito a questão relacionada com, com inbound marketing também: de você primeiro criar relacionamento, você primeiro gerar atenção das pessoas através de conteúdo qualificado, depois disso gerar engajamento e interação para então fazer com que as pessoas passem a considerar comprar de você. E executar, né? aí você executar a sua estratégia como um todo. Então, entender do conceito de como você interagir nas redes sociais, como você se posicionar, fazer planejamento nas redes sociais é fundamental nos dias de hoje e cada vez mais necessário. É, perceba que existe uma diferença de você entender o conceito de social media do que você fazer postagem simplesmente no, numa rede social, né? Porque a pessoa, às vezes a pessoa acha, ah, não, eu, eu sei fazer isso, eu vou postar lá no, no Face, vou postar no Instagram, Não é isso, postar no Instagram e no Face qualquer um faz. Você a, atuar seguindo o conceito é você primeiro saber é, se posicionar, é, gerar atenção, engajamento, qual tipo de conteúdo, formato. Isso também a gente tem outras aulas que falam sobre isso em mais detalhes, que você pode conferir aqui no canal para você poder saber mais a fundo sobre isso. Mas você precisa saber do conceito e aplicar isso no seu negócio. E os últimos dois conceitos que eu vou colar aqui é sobre ads, que é advertising né, em inglês, que é você fazer propaganda, fazer anúncio, então você precisa entender como fazer isso também, é fundamental hoje, não adianta você só gerar conteúdo e visitas orgânicas, que são visitas naturais, você precisa sim investir também em anúncio, isso independente da plataforma, pode ser Google, redes sociais, canais, portais, blogs, mas você tem que fazer ações segmentadas para anúncio, né? então você o conceito de advertising, de fazer propaganda, publicidade online, você tem que entender o que tem que ser feito, aonde tem que ser feito e executar isso. É, e o Analytics, que é você medir tudo o que você está fazendo. Então, hoje o Google tem a ferramenta dele de Google Analytics, mas existem várias ferramentas de análise de dados. Eu, eu sugiro usar o Google Analytics porque ele é gratuito e ele é bem completo. Você consegue extrair informações bastante importantes e estratégicas para o seu negócio é, da, da, de tudo, né? de origem de tráfego, o que converte mais, ponto de abandono na sua loja, onde as pessoas entram, de onde elas saem, quanto tempo que elas ficam. Então, através dali você consegue otimizar a sua loja. Então, uma das ferramentas que a gente usa para fazer a questão da otimização de conversão é justamente analisar os dados do Google Analytics para que a gente consiga, em cima dele, saber aonde estão tá os pontos de problema e ajudar a resolver eles também. Então, esses são sete conceitos que você tem que estudar, tem que saber. Se você tem uma loja ou pretende abrir uma loja, caso contrário, você não vai conseguir gerar resultado no seu negócio. Beleza? Espero que vocês tenham gostado dessa aula. Valeu. Até a próxima aula. Eu queria fazer um convite para você conhecer todos os treinamentos da Universidade E-Commerce. São treinamentos 100% online de e-commerce e de marketing digital. Acesse o nosso site, inscreva-se, torne-se aluno da Universidade E-Commerce e, e comece hoje mesmo. Aqui embaixo, na descrição desse vídeo, tem um link para você acessar o nosso site e se inscrever. Até mais!